A avaliação é positiva, eu acho que deu para aproveitar bem o trabalho aí. Os meninos estão um pouquinho com a perna presa ainda, né? Pela sequência de trabalhos físicos, mas eu acredito que a partir do final de semana, quanto Vila Nova, já dê para aproximar um pouco mais daquilo que eles podem mostrar aí durante a temporada. Tem algum atleta aí que você poderia destacar para a gente que destacou mais no Patinga, na sua opinião? Olha, hoje eu gostei da movimentação do Alan, achei o Alain, tanto no primeiro tempo por dentro quanto no segundo pela lateral, achei que ele. Fez um jogo de treino bem consistente, gostei também uh, da movimentação do Kleber agora no segundo tempo. A minha entrou bem, tomou conta ali do setor, foi o que nos deu um pouco mais de posse de bola e nos propiciou trabalhar um pouco mais dentro do campo do adversário. E o Guilherme Zagueiro, que é sempre muito seguro, eu acho que são os três aí que dá para pontuar aí como os melhores do trabalho hoje. Para o jogo do fim de semana, você pretende usar esse mesmo grupo, ou já vai explorar também é... Você já a equipe que deve entrar como titular mesmo? Olha, nós devemos trabalhar com duas equipes lá no final de semana, né? Dois tempos distintos e equipes diferentes em cada tempo. Aproveitando 45, 50 minutos de trabalho é o que eu acredito que o pessoal aí que está no grupo A nosso deva ter condições de trabalhar em alto nível. Então, nós devemos trabalhar com duas equipes lá. Você queria... também a contusão do Ulisses, né? E a chegada agora do Aldo. Olha, uma infelicidade, né? Nós sentimos muito e a gente está em orações aí constantes para que ele possa recuperar o mais rápido possível. Uma contusão que, infelizmente, quem trabalha no futebol está sujeito, né? Ele machucou sozinho, infelizmente, deu um carrinho ali para evitar um lance e acabou prendendo o pé na grama e veio a fratura. É... Penso eu, né? vai fazer uma reavaliação amanhã e aí sim, né? com um pouco menos desinchado o pé, ele vai conseguir ter uma avaliação melhor né? da contusão. Espero que não seja nada do que nós imaginamos no primeiro momento e que ele possa estar com a gente o mais rápido possível. Rogério, pouco tempo de treinamento, né? desde a apresentação, é... você já vê alguma evolução dentro desse trabalho que está sendo feito? Olha, a gente vê que do começo para agora os meninos já se soltaram um pouquinho, mas não estamos nem vendo isso ainda. Né? A gente está. É, para fazer uma segunda avaliação física na semana que vem, e daí sim ver do ponto de partida para essa segunda avaliação né, o quanto evoluir no, no quesito físico e técnico. Nós vamos começar a cobrar realmente a parte tática e principalmente essa parte de grupo, aí, né, de evolução na questão de conjunto, a partir da terceira para a quarta semana. Né, então, depois do dia 20 que a gente vai começar a pegar pesado nisso aí. A gente tentou buscar o máximo que o professor pediu, a gente chegou agora, está se conhecendo ainda. Isso dificulta um pouco a nossa, a, a nossa partida por falta de entrosamento, mas eu acho que a gente conseguiu implantar bem o que o treinador pediu. Erro é normal por não se conhecer, às vezes começo de temporada, mas a gente vai continuar trabalhando aí durante a semana com o professor Rogério e ele tem muito para ensinar a gente. E a gente, se Deus quiser, vai conseguir nosso objetivo. Está tendo evolução já na parte física, técnica? Sim, sim. A gente tem trabalhado bastante o professor Silas. Ele tem ajudado bastante, bastante a gente no descanso também, é muito importante. A gente tem cumprido tudo certinho, estamos bastante focados para chegar na nossa estreia bem e fazer um grande jogo.